Chaves disse que ia pela rua quando encontrou o Kiko com o gato. É. Era de alguma raça? O gato ou o Kiko? O gato. Sim, o gato sim. E o Kiko? Também. Bom, iam pela calçada ou pela rua? O gato ou o Kiko? O gato. O gato ia pelo meio da rua. E o Kiko? Também. Bem, e percebeu quando foi com a bicicleta por cima? O gato ou o Kiko? Ah, um momento! Mas será que os dois não percebem o gato ou o Kiko? Sim. Então por que pergunta o gato ou o Kiko? Porque os dois perceberam, mas foi o gato que ficou paradão no meio da rua. Ah! E Kiko? Também. Senão, por que acha que eu esborrifei na poça de lama? O gato ou o Kiko? A bicicleta, tonto.